eu tenho a grata, imensa satisfação de estar aqui em Francisco Beltrão. Vim conhecer pessoalmente, que eu já conhecia pelas redes sociais, me tornei fã do Sobrino Castoldi e hoje tenho muita alegria de estar aqui, Sobrino. Muito obrigado por me receber, você, a sua esposa, a vizinha, a Dona Maria, que está aqui. E rapaz, eu quando você começou a tocar, eu já joguei a minha gaita aqui no chão, porque fiquei impressionado. Parabéns, tá? Parabéns. E rapaz, que exemplo, que exemplo. Quando eu vi a reportagem do seu Irmão Castoldi, me chamou muita atenção e na mesma hora eu peguei o telefone e comecei a buscar informações para saber aonde que morava esse sanfoneiro. Aí me falaram, esse sanfoneiro, gente boa, mora em Francisco Beltrão. E eu entrei em contato e você aceitou que eu viesse aqui fazer um vídeo. E estou muito contente, muito feliz e gostaria de parabenizar você e a sua família e dizer que você é um exemplo, seu Irmão, tá? Um exemplo de vontade, de luta por fazer esse floreio na sanfona. Eu comentava antes aqui do vídeo que muitas pessoas desistem das coisas muito fáceis. E você, por mais que aconteceu algumas coisas na sua vida, você continuou com essa paixão pela música e continuou tocando essa sanfona. Isso me deixa muito contente saber que tem pessoas com essa força de vontade, senhor. Tudo certo? Tudo certo. Fico muito agradecido também pela tua visita. Imagina, que satisfação estar aqui contigo. Você e a sua família nas redes sociais também. Obrigado, muito obrigado. É muito bom, né? Mas nós somos teu fã, viu? Nós é que somos teu fã. Mas eu também. Quando eu mostrei o vídeo seu tocando sanfona, meu pai, a família toda falou, rapaz, vai lá fazer uma visita pro seu Irmão, que isso aqui é um exemplo, viu? Parabéns, seu Irmão, por esse trabalho. Tá? Foi um grande prazer você chegar no meu rancho aí. Estamos contentes, estamos contentes de estar contigo. Essa paixão, seu Irmão, pela sanfona surgiu quando? Você me contou que você tem um filho também que é músico e tal, mas a primeira que florei na sanfona foi quando? Você botou a primeira vez uma sanfona no... Ah, eu tinha uns 13, 14 anos. Uns 13, 14 anos. Aonde que é? Nós morávamos no sítio em Capanema, lá, e o meu pai comprou uma sanfoninha lá. Alô, Capanema, nós temos muitas pessoas que nos acompanham em Capanema. E lá foi que o seu pai comprou uma sanfona? Na época não tinha ninguém para ensinar a gente, né? Meu pai colocava aquela gaitinha no meu colo e queria que eu tocasse, mas eu vai tocar o quê, né? Eu levei uns 2 anos para poder tocar uma valsinha. Eu escondia lá na Capanema. Lá na Capanema. Eu escondia aquela gaitinha até debaixo da cama. Sério? E o pai chega, brigava comigo, até fazia eu pegar a gaita, mas pegar sem saber fazer o quê, né? Mas o pai incentivava. Que bonito, né, seu irmão? Que bonito, um incentivo. E foi, daí eu ouvia no rádio, né? Pegava assim, e graças a Deus eu comecei a aprender uns pouquinhos, mas não foi fácil, foi difícil. Mas assim, depois daí, assim, a gente tocava assim, matiné, coisas no interior, né? Depois ia morar para a cidade, e daí já parei também um pouco, mas assim. Volta e meia a gente fazia as festinhas, tocava gaita, comecei a encontrar amigos que tocavam aqui em Beltrão também. Se reuniam, faziam os eventos e tal. Daí depois, foi em 94, sofri um acidente, perdi a mão e dedo e aí parei, né? Daí depois... Tá, aí quando você sofreu o acidente, seu Irmão, você deu uma parada com essa forma. Fiquei uns 9, 10 anos por aí, eu tinha uma todesquine azul, dificilmente ver gaita azul. Dificilmente, eu nunca vi uma, nunca vi. Muito linda, uma todesquine 80 abaixo, bem completona assim, sabe? E daí a minha esposa vendeu para não ver a... Vendeu o meu troco de banana. Vendeu a gaita? Vendeu a gaita para mim não ver a gaita. Aí passou, daí nosso filho começou a crescer e disse que queria tocar gaita. Como que é o nome dele do seu filho? Leonardo. Leonardo, um abraço também pro seu pai, com sua mãe aí, ó. O Leonardo é cantor também, né? Tem uma dupla aí, é o Léo. Léo e Vacari. Léo e Vacari, um abraço a essa dupla top aí. Vamos colocar essa turminha, essas piá aí também. Vamos botar o Brasilzão aí. Show, show. Mas daí eu me dediquei, só que não foi fácil também, né? Porque houve toda uma adaptação no caso do Enésio. Com certeza. Você vê que eu uso só uma tecla, né? Se eu errar aquela tecla ali, já foge a música, né? Você viu que até... E daí você mudou toda a dinâmica ali pra... Tive que aprender diferente, né? Porque, por exemplo, a música, você pega uma nota ali, você consegue ter que fazer o... Como é que eu vou dizer?
um detalhe debaixo para cima da tecla, e eu não consigo, eu tenho que fazer diferente, eu nem sei te explicar. Mas é um dom de Deus poder sair de um aprendizado e ter que reaprender de outra forma. Mas esse é o poder que eu sempre comento da música. Isso é a bênção que a música traz pra gente. A alegria, o prazer, né, a dedicação e o esforço, a força de vontade. Eu comentava antes também que muita gente me chama no Brasil e fala assim: ah, Gabriel, eu quero comprar uma sanfona, eu quero comprar um violão, será que eu aprendo? Aprende. Né, seu Lino? Tem que ter força de vontade. Eu acho que tudo na vida da gente tem que ter força de vontade, senão a gente desiste muito rápido das coisas. Né, seu Lino? O exemplo está aqui em Francisco Beltrão, o seu irmão, que está aqui, ó, floreando a sanfona. E eu tenho certeza que todo mundo que está assistindo esse vídeo vai dizer para você continuar. Você nunca, mas não pode parar nunca mais, fazendo um trabalho tão bonito que é com a sanfona, podendo levar esse instrumento que é tão maravilhoso e poder fazer esse floreio. Mais um floreio para me ouvir, mais um ouvir para o pessoal de casa acompanhar. Né? O que você quiser. Não, eu não vou pegar essa gaita. Eu não vou. Uma música eu não vou. Não vou pegar mais a gaita, eu vou ficar só te admirando. Então vou fazer um verso 2 aí, de uma música que é do Gildinho. Alô, Monarcas, um abraço. Eu sou nascido em Soledade. Opa! É, perto até do Gildinho lá. Maravilha. Então, assim, já tudo que você falou, daí eu vou tentar ver se eu faço o verso 2 daquela. A que você quiser. Não nego a raça. Ao é do pai, eu sempre peço uma prece a todos que me conhecem, quando só vejo que eu não vejo. A minha gente, eu já não levo a raça, não preciso de cachaça pra dizer que eu faço. Não me incomodo com a língua dos bagunceiros, tenho o mesmo companheiro, conversa no meu macho. Não me darei um almoço pro mundo humano, tenho sangue taquarendo, misturado com mandu. Esse é o seu Hino Castor, Francisco Beltrão, Paraná. Pessoal, olha só, seu Hino, tem um quadro aqui muito bonito. Mostra pro pessoal de casa, por favor. Uma sanfona, um chapéu e uma cuia de chimarrão. Quem que fez esse quadro, seu Hino? Foi meu genro. Como que é o nome dele? Renan. Alô, Renan. Renan. Parabéns, Renan. Cara, que lindo. E essa gaita é essa aqui? É essa aqui. Gente, que interessante. A gaita é essa aqui que o seu genro fez a pintura ali. E o chapéu tem ainda, não? O chapéu eu emprestei para um amigo e ele não me devolveu. Ah. E o chimarrão sempre toma também, seu Hino, né? Chimarrão. Certo. O chimarrão faz parte da nossa cultura aqui do Sul, né? Como é bom de manhã cedo tomar um bom mate, conversar com os amigos. E a Dona Maria também toma um chimarrão aqui, Dona Maria? Bem, de vez em quando. A Dona Maria, ela participa muito do CTG aqui, sim, em Francisco Beltrão. Sim. É, lá no CTG ela vai com aqueles vestidos de prenda, linda. Prenda. Demais. Inclusive, mandar um abraço para Luciane. Para todo o pessoal. Que a gente sempre está no CTG em Beltrão. Sim. Inclusive, para o ano que vem, tem já alguns contratos aí com o pessoal de Francisco Beltrão do CTG. Sim. Abraço para a Luciane e para toda a patronagem, a turma aí, que são maravilhosos. Sim. E daí a Dona Maria sempre vem visitar aqui o seu Irno. Seu Irno me ajuda a trabalhar. É! Eu corto as árvores, ele puxa os galhos. Que tal? São vizinhos aqui, Dona Sim. Maria. São vizinhos. Agradecer a você pela presença, tá? Agradecer também a esposa do seu Irno por nos receber com tanto carinho aqui. A gente sempre prepara o chimarrão de manhã cedo. De vez em quando o seu Irno passa a mão na sanfona. Hã? Com certeza, mas é de noitinha, né? Ah, mas é cair da tarde, seu Irno. Mas eu quero de coração mesmo, agradecer muito. Ah, a alegria é muito grande. Nós estamos muito satisfeitos, muito gratos. Agora eu já conheci o endereço, uma hora eu vou vir com o tempo para nós preparar um chimarrão aqui, ficar isso, com os calços. Com certeza, comer um franguinho na panela. Mas com certeza. Seu Irno, muitos troféus aqui, gente, muitos troféus. Mostra, por favor. Tem troféu ali, 23º Rodeio Crioulo, da onde que é Pontal do Paraná. Tem lá da onde que é de Jataí? É Jataí, Goiás. Tem de Jataí, Goiás. Tem de Jataí, Goiás. Vai mostrando aqui. Tem uma. Gente, tem troféu aqui que não termina mais. Suzana, vai mostrando pra nós do canto ali, ó. Tem um monte de troféus. Esses troféus
todos ganhados por esse Brasil afora. É, na verdade, mais no estado do Paraná, né? No estado do Paraná foi mais, mas o Goiás tu foi também? Fui no Nacional. No Nacional em Goiás? Eu classifiquei em Pontal do Paraná. Pontal do Paraná, eu vi que tem um troféu muito bonito. Dois primeiros lugares, na gaita e na canção. Mas parabéns, parabéns, Sereno, parabéns. E esses troféus tá aí que fica a recordação dessas participações que o Irno fez. E que tem que fazer, né, seu Irno? Tem que continuar essa... É, eu vou ver se esse ano que vem agora eu vou começar a participar de novo. E eu quero ir junto. Isso. Eu quero ir junto contigo. Se faltar um amigo para ir junto, me chama que eu vou junto. Tá convidado. Vou junto para nós ir tomando um chimarrãozinho, conhecendo lugares, conhecendo pessoas que... Essa vida, seu Irno, quando a gente conhece mais amigos, a gente vive mais feliz. Com certeza. Apesar da vida ser tão corrida para todo mundo, que a gente vive correndo atrás dos compromissos de todo mundo, mas quando a gente tira um momento de conhecer uma cidade, de participar de um gaitaço, né? Inclusive tem o seu Hélio lá de Hélio Alves. O Hélio Alves, que faz um dos maiores gaitaços do estado do Paraná, talvez o maior, com tantos e tantos sanfoneiros. É, se Deus quiser, acho que faz no mês de janeiro, acho que faz janeiro ou fevereiro. Em fevereiro. Eu já participei. Vamos ver se o ano que vem a gente vai junto lá participar com o seu Hélio. Já participei em 4 ou 5 gaitaços. Até esse último que era em Porto Alegre eu não pude ir. Uhum. Mas ele veio aqui. Veio aqui trazer o convite. Veio aqui. E uma pessoa muito querida, muito querida. Participei em Panambi. No 7º gaitaço participei. Eu acho que nesse dia, o próximo de fevereiro, nós vamos estar lá com as gaitas. Vamos estar lá com a sanfona. Hélio Alves, meu querido, um abraço a você, para sua família. São nossos amigos. Nosso amigo. O Hélio é aquele ser humano, entre tantos amigos que a gente tem, mas é que nem você comentou, aquele cara que faz um convite, ele pega o carro dele e vem e bate aqui na porta aqui. E não é a primeira pessoa que me comenta isso. Na época ele levou pra gente também lá na minha cidade, em Dois Vizinhos. Ele levou pra uma infinidade de amigos. Ele vai na casa, chega lá com o convitinho. Então é uma pessoa muito bacana, um baita de um amigo. Seu Hélio Alves, tem um pé. Esse cara é... Esse guri é muito bom. Esse gurizito? É, esse gurizito. Ele tem que viver uns 200 anos assim, mas... Vamos desejar uns 400 anos. Uns 400 anos. Tem mais um gaitaço, mais um freio. Mais um freio pra gente encerrar o vídeo. Mais um freio. Gente, obrigado a você do Brasil inteiro que tá aí comentando, que tá aí compartilhando, tá? Que tá aí, assim como eu, aqui impressionado de ver o talento do seu Irno Castoldi. Um abraço a toda a família Castoldi do Brasil inteiro que está acompanhando a gente aqui. Obrigado a você, obrigado a sua esposa, obrigado a Maria que veio aqui, que é vizinha. E que alegria poder passar esse momento com vocês, tá bom? Logo, logo, se Deus quiser, a gente se encontra novamente para bater mais papo, para florear a sanfona, cantar música, falar de música, que é algo tão maravilhoso. Muito obrigado. E parabéns por ser esse ser humano incrível que você é. Tá? Obrigado. Eu tenho certeza que vai servir de exemplo
para muitas pessoas no Brasil e no mundo que acompanham o Gabriel Paz, que a gente nunca pode desistir dos nossos sonhos, das nossas vontades de vencer, de batalhar. Né, seu Wilton? Com certeza. Está aqui um exemplo vivo. Está aqui um exemplo vivo. Seu Wilton, muito obrigado. Família Castaldi, obrigado por receber o Gabriel Paz. Hoje a visita foi em Francisco Beltrão, Paraná. Obrigado. Por você. Obrigado, muito obrigado.